formar opinião. Bom, são 9h13 agora. Nós estamos aqui desde 5 e... Mas vamos falar 5h13? O site terminou 5 horas. Chegamos aqui pouco, cerca de 5h30. Nós estamos aqui há 4 horas. 4 horas nessa arquibancada aqui, ó. Nós estamos aqui, ó. Agora já foi quase todo mundo embora. Nós podemos contar agora 1. Vê comigo 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 pessoas. Apenas 21 pessoas, porque o pessoal foi embora. Até agora, não nos deram nenhuma informação sobre o que está acontecendo lá embaixo. Nós só vemos o pessoal contando fichas, contando, acreditamos que está sendo feita a contagem dos votos, é claro, é para isso que eles estão lá embaixo. Só que até agora simplesmente nos ignoraram completamente, ninguém deu nenhuma bola para quem está aqui em cima, nenhuma boa noite, falar assim, olha, vocês estão aí já 4 horas aí nessa arquibancada fria, mas espera mais 10 minutos que já estamos aqui na fase final, alguma coisa assim. Não falar, nem olham para cá, na verdade. Ninguém olha para cá, é uma coisa ridícula, uma coisa mais estranha que eu já vi ultimamente. Muito esquisito mesmo. Tá tudo transcorrendo normalmente, não tem nenhuma confusão, porque o povo aqui, um pouquinho que tem, é bem, bastante pacífico, mas... eu gostaria de registrar isso, uma falta de consideração muito grande com a população, né? Sem dar nenhum tipo de informação para a gente, e não dar um alô, falar, olha, já contamos tantas urnas, falta contar tantas urnas, acreditamos que dentro de tantos minutos ou de tantas horas o trabalho vai ser encerrado e nós poderemos falar quem são os novos conselheiros tutelares de Bertioga, mas simplesmente não falaram absolutamente nada. Como eu falei, de meia e meia hora, eu estou fazendo uma filmagem para ver o que horas que realmente vai terminar. São 9h30 agora, então vamos esperar 10 horas, né? Se antes de 10 horas anunciarem alguma coisa, eu filmo, se não, 10 horas eu volto a filmar de novo.